Oi, gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui na Calunga pra comprar os meus materiais escolares e eu vou pegar dois tipos de marca-texto pra mostrar pra vocês. Eu sei que vocês vão adorar. Olha só, gente, esses aqui são a novidade da Pentel, que são os marca-textos deles. Eles têm duas pontas, eles estão por R$31,40. Aqui tem os pastéis, tem os neon, tem esse kitzinho aqui de 5, que eles estão por R$51,50. Eu adorei as cores e vocês. Agora eu tô aqui procurando a novidade, que são os marca-textos da Bic de ponta dupla. Gente, vamos então começar o review dessas canetas aqui. Elas são os marca-textos da Bic Intensity, no caso a coleção Intensity, e eles são dual tip, gente. Como assim dual tip, Giovana? Eles têm duas pontas. Tem a ponta chanfrada e a ponta fina de 4 mm. Tem essas 6 cores aqui e são 6 unidades. Agora vamos abrir. Ó, gente, olha só os marca-textos, que lindos! Eu adorei essas cores e eu tô louca pra testar com vocês. Bom, eu vou mostrar pra vocês então a ponta de um pra gente ver aqui. Vou começar então com rosa, ó. Assim ele até parece neon, né? Aqui. Mas ele não é neon. Olha só, eu achei bem bonita. Agora a outra ponta, eu vou mostrar pra vocês. Ó, ela é bem fininha mesmo, gente. É tipo ponta de estabilo, só que mais fina. Enfim, eu achei bonito e eu acho que tá valendo a pena pelo que eu tô vendo aqui. Enfim, essa parte assim de fora tá perfeita. Eu adorei essas cores e agora a gente vai testar no papel como elas ficam. E esse kit que vem essas 6 cores custou R$44. Eu acho que não tá tão caro porque essas canetas parecem ser boas. Então vamos ver. Eu vou começar, então, com a ponta de marca-texto, pra aqui mostrar pra vocês. É a ponta chanfrada, né, gente? Olha só. Não é exatamente neon, mas aqui parece, na ponta. Eu achei esse rosa bem diferente, eu achei bem vívido essa cor. Agora vamos ver a ponta fina. Olha só. Gente, ela é muito boa, ela não é mole, sabe? É bom de escrever, porque a maioria dessas que são dual, eles não capricham muito na ponta fina, mas esse aqui tá bem bonito, tá bem boa e tá funcionando direitinho. Agora, o azul. Gente, que cor linda! Pode ser um pouquinho básica, mas eu adoro essa cor. Essa combinação em si já fica muito bonita, porque esse azul aqui, gente, eu não sei exatamente o tom dele, mas ele é um azul que não é muito claro nem muito escuro, então fica bem legal pra marcar texto. Aqui também tem o amarelo. Esse amarelo, gente, ele parece ser um pouco neon, um pouco pastel, mas na realidade ele não é. Ele é tipo aqueles amarelo areia escura, assim, sabe? É amarelo queimado, eu costumava chamar quando tinha lápis. Eu achei essa cor lindíssima. Só que a gente tem que ver, depois eu vou passar uma caneta preta, enfim, pra ver como que fica sublinhado, né? Porque é a função do marca-texto em si, não é só as cores. Agora a gente tem o laranja. Esse laranja é muito, muito lindo, gente. E eu achei uma semelhança com esse aqui da Estabilo, assim, de olhar. Mas esse aqui eu achei uma cor mais vívida. E eu realmente acho que esse aqui tá um pouquinho mais bonito que esse tom aqui. Não que esse marca-texto não seja bonito, gente, mas eu adorei esse tom. Porque ele é um laranja um pouquinho mais escuro, só que ele tem aquele vívido ainda, sabe? Todas essas cores são bem vívidas, mas elas não chegam a ser neons. Isso foi o que eu gostei bastante. Esse roxo aqui, eu gostei até da cor, mas se fosse mais claro, eu acho que ia combinar mais com a embalagem, né, com a tampa, e acho que seria mais bonito, mas eu gostei também. Aqui tem o verde, eu adoro verde, gente, vocês? Esse verde aqui, confesso que eu achei bem básico, e eu acho que pra marca-texto não é uma cor que agrada muito, mas no geral eu gostei bastante, ó, não sei se dá pra ver direitinho aí na câmera. Só que elas são muito vívidas, talvez no vídeo não dê pra ver também, mas elas são bem vívidas mesmo. As minhas cores favoritas são rosa, azul, amarelo e laranja, desse kit aqui, né? O roxo e o verde são bonitos, mas eu acho que deveria, sabe, ser mais parecido com a tampa. Enfim, agora eu vou mostrar pra vocês, vamos ver se borra. Passa pro outro lado. Passa, gente. Nessa folhinha aqui fina, passa. Talvez na mais grossa não passe. Eu posso mostrar pra vocês, se vocês quiserem. E agora a gente vai ver, eu vou passar uma caneta, vou escrever alguma coisa. E depois vou passar um marca-texto pra ver se borra ou, enfim, se fica manchado e se dá contraste.
Eu peguei, então, aqui a Pentel Energel, que ela é uma caneta em gel, porque eu acho que se não for em gel, não tem muito por que testar. Essa aqui é 07, então eu peguei uma coisinha básica, que não é muito fina nem muito grossa, e é em gel. Então, vamos ver. Eu vou ir nas cores que eu acho que pode mais manchar, enfim. Eu acho que eu primeiro vou começar com o verde. Olha, até que eu achei que não era bom pra marca-texto essa cor, que era muito escura. Mas até que, olha, não manchou nada, gente. Eu passei assim, um segundo depois que eu escrevi, não manchou. E eu também achei muito bom porque não ficou, sabe, aquele aspecto de borrado, de escuro. Achei que ficou bem lisinho e eu achei bonito. Agora, a segunda cor que eu acho que mais pode manchar, enfim, dá problema, é o roxo. É, ficou, manchou um pouquinho, aqui dá pra ver. E eu acho que ficou um pouquinho escuro pra caneta preta. Pra azul, eu acho que também ficaria escuro. Não que a cor não seja bonita, eu achei a cor bem bonita, mas eu acho que não deu muito certo. E a segunda, a terceira, no caso, é essa azul aqui. Vamos ver. Essa aqui não deu problema, gente, ficou perfeito. No geral, eu gostei muito desses marca-textos. Eu acho que eles entregam o que promete. Eu gostei bastante dessa ponta chanfrada deles, porque às vezes eu acho o marca-texto muito fino, gente. Eu gosto de marca-texto com ponta grossa, que eu acho que é bem mais fácil. Eu quero mostrar um que é mais claro pra vocês enxergarem. Eu acho que é super mais fácil de marcar quando a ponta é grossinha, assim, sabe? Porque eu acho que fica mais bonito. E não fica assim, sabe, bem na linha do texto. Fica um pouquinho a mais. Eu acho que fica mais bonito. E esse marca-texto aqui, a única coisa que eu suspeitava é que eles fossem ser muito finos, sabe? Ia ficar estranho. Tipo, você marca, daí fica no meio do texto. Não cobre o texto inteiro. Mas eu gostei muito. Eles estão 100% aprovados. Tanto em valor, embalagem. Eu achei as canetas lindas, práticas. E eu gostei bastante das cores. O que vocês acharam desses marca-textos? Gente, eu quero mostrar pra vocês esses marca-textos da Pentel Ilumina Flex. Eu vou testar pra ver se é bom. Eles saíram R$31,40. Eu comprei lá na Calunga quando eu tava dando uma olhadinha nos materiais escolares pra mostrar as novidades pra vocês. E eu achei esses marca-textos e eu nunca tinha visto. Eles têm duas pontas, ou seja, é aquele estilo dual tip. Bom, olha só, eu gostei bastante do design deles. Eles têm duas pontas, como eu falei pra vocês. Vou começar então aqui com a do roxo. Olha só, essa é a ponta chanfrada do marca-texto, e agora a outra ponta, que ela é fina, como eu falei pra vocês, a maioria é de ponta de caneta mesmo, de escrever, mas essa aqui é de canetinha, gente, olha só. E eu acho que realmente combina mais com o marca-texto, essa aqui é tipo a da Milde Liner. E eu achei que combina até mais com o marca-texto. Agora eu vou começar aqui o pen test, e eu vou começar com o amarelo. Ele parece um amarelo neon, olha só. Ele é um neon claro, mas ele é bonito, eu gostei. E essa ponta chanfrada é bem boa. E eu adoro essa ponta de canetinha que os marca-textos vêm. Ou a ponta fina, eu adoro, gente. Olha que linda essa cor, gente. É como se fosse um verde água, mas puxado pro água mesmo. Olha só. Eu adorei essa cor, ela é pastel. Eu acho que é pra ser parecida com essa cor aqui, né? Que é uma cor bem comum dos marca-textos. As cores não são tão diferentes, mas elas são bonitas e cumprem o que prometem. Olha só, gente, o roxo é a cor mais diferente desse trio, né, de canetas. Eu achei muito bonito essa cor de roxo e eu acho que tá valendo a pena. Se você quer marca-textos assim, sabe, clean, finos, sabe? Clean. Só que esses aqui, eles não dão tanto destaque que nenhum marca-texto deveria dar. Eu gostei, mas eu acho que pra marca-texto eles são um pouquinho claros demais, gente. Essa é a minha opinião, mas vocês podem entender do jeito que vocês quiserem e ter a opinião de vocês, porque são marca-textos bons. Eu só tô falando das cores mesmo. E agora a gente vai testar. Eu vou escrever com a caneta da Pentel Energel 07. Eu peguei uma coisa assim bem básica, não é muito fina, não é muito grossa. Eu vou escrever aqui então. A amarela foi a que menos manchou. Agora vendo se eles passam pro outro lado. Eles passam um pouco, mas como são cores mais claras, não passam tanto. Bom,
No geral, gente, eu acho os marca-textos bonitos, eu achei eles clean, eu achei a ponta deles boa. Eu gostei principalmente da segunda ponta, eu tava esperando menos e entregou bastante coisa. E eu achei eles bonito e as cores, me decepcionei um pouquinho com o amarelo, que eu acho que é uma cor, assim, muito básica. E se eles tivessem feito um pouquinho mais escuro, acho que ficaria perfeito. Mas eu achei que tá muito claro. E eu gostei muito desse azul, gostei bastante do roxo também. Eu só acho que, assim, pra marca-texto tá claro demais e ele borra bastante, sabe? Enfim, o que vocês acharam desse marca-texto no geral aqui pelo vídeo? Ou se você tem, comenta aqui embaixo.